Esse é o último mês da ação em família, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Mas ainda dá tempo de participar, receber o seu presente especial e ajudar a Canção Nova a alcançar os 100%. Basta fazer sua contribuição mensal, mais uma doação de R$20 ou mais, por meio do seu boleto extra. E você receberá esse sinal sagrado da medalha das duas cruzes num formato para fixar em sua casa como uma súplica, clamando a Deus pela proteção e salvação da sua família e do seu lar. Participe! Eu e minha casa serviremos ao Senhor.